Ah, falar sobre a batalha de clipes com a voz de Gás Hélio dos balões coloridos que estão na mesa da produção. Ok. Vou bem devagarzinho. Eu sou loura, mas eu sou bonita. Atenção, galera, é o seguinte. Eu vou anunciar os próximos clipes e a batalha entre Britney Spears, diva. Amo. E Beyoncé, diva. Amo também. Ih, lascou. Vai ser difícil pra mim, vai ser difícil pra vocês, mas os clipes são... I'm a slave for you. E crazy in love. Crazy in love, crazy in love. I'm a slave for you. Crazy in love. Claudinha. Ok. Claudinha, eu tô falando aí pra todo mundo ouvir também, ó. Tem que falar com a voz de Gás Hélio comigo, tá? Ok, diretor, fala. Aqui um clipe muito bacana, que é um clipe seu. Opa! Ê! A gente preparou um clipe seu. Tá, peraí. Vai falando. A gente preparou um clipe seu, botando ponto aqui com a participação do Luan Santana. E eu quero que você comente um pouco sobre esse clipe aí com a voz de Gás Hélio e depois chama o clipe. Pra galera de casa poder assistir. Eu tô me sentindo vampiro. Olha que delícia, pessoal. Agora a gente vai ver o clipe do Luan Santana com a Cláudia Leite. Isso não tava no roteiro, tá, diretor? Isso é sacanagem. Eu ia apresentar a batalha das divas, a Britney Spears, batendo cabelo, I'm a Slave for You e Beyoncé, mas ele mandou eu falar de Luan Santana, aquele gato maravilhoso, nadador olímpico. Luan seminu no clipe dele novo, mas agora vocês vão ver Cláudia Leite, gata maravilhosa, no Carnaval de Salvador, com Luan Santana fazendo a música Cartório. Que coisa horrível, hein, gente? Não tá legal? Bota logo esse clipe então, gente. Acabou? Tá. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Ok.